Merci. Aqui quem fala é a série dos atrapalhados, que nem agora eu vou morrer. Todo mundo tá bem. Vou ter que. Ui, o cachorro. E aqui. Ok. Sempre. O mais rápido. Assim. Eu vou fazer uma situação para os 3, 2, 1. Tô vendo? Deixa o like. 3, 2, 1. Ui. Oi! Eita! Caramba, Juliana! É e essa esse, camiseta legal aí, Hot Wheels aí, que a gente comprou lá no Beto Carreiro. Dos atrapalhados. Não vou ver ela. E vou usar meu trânsito enquanto 3, 2, 1,